Estava aqui na internet quando entrei na página do meu amigo Moreira de Acopiara. Vi uma linda estrofe que ele manda pra gente, uma coisa muito real da vida, e estava até no meu bate-papo aqui. E eu tenho a honra, tive a honra de gravar, e tenho, né, de ser parceiro dele nas minhas gravações. Gravei uma das músicas dele mais lindas que eu já vi também. Mas essa estrofe marcou muito, e marca muito a vida da gente. Por isso que eu estou gravando aqui. Moreira de Acopiara, meu amigo. Que eu não digo, faça as coisas bonitas que eu não faço, trace as linhas inteiras que eu não traço, fuja das ameaças do perigo, siga a estrada sem curvas que eu não sigo, ria de você mesmo quando errar, curta a lua deitada sobre o mar, deite o seu grande amor sobre o capim. Se você conseguir fazer assim, esse mundo que é bom vai melhorar.